Nesse vídeo agora, eu vou falar para vocês da técnica de Double Thumb. É o nosso foco de hoje. O que é Double Thumb? Double Thumb é a técnica que a gente trabalha o polegar dentro do slap em dois sentidos. A gente trabalha o polegar descendente e ascendente. É muito interessante que a gente cria uma nova possibilidade para o slap, porque a gente passa a ter, no mesmo movimento, a gente passa a ter duas notas. E é muito interessante isso na hora de construir um groove de slap, por exemplo. Que eu posso pensar no meu groove, de certa forma, como se eu estivesse tocando com uma palheta. E isso ajuda bastante em algumas situações que a gente tem que trabalhar com muitas notas seguidas. Semicolcheias, por exemplo. Então, o movimento básico do double thumb é esse aqui. De bater. Bater e levantar o dedo para tocar a mesma corda, né? Por exemplo, a corda Mi. Então, na hora que eu construo uma levada, eu posso pensar muito dessa forma. Interessante que fica bem swingado, né? Fica uma coisa um pouquinho diferente. Eu poderia tocar sem o double thumb. Também fica legal, né? Mas o double thumb dá uma articulação um pouquinho diferente ao slap. E é uma coisa útil, não que você vá tocar sempre com o double thumb. Eu acho que nenhuma técnica que a gente aprende no contrabaixo é pra gente ficar tocando ela o tempo todo. Não. É um recurso, como eu costumo dizer, uma munição que você tem na manga para usar de vez em quando. Mas principalmente usar com bom gosto, saber aonde utilizar esse negócio. Então, esse groove que eu fiz aqui, bem devagar, para vocês entenderem como é que eu coloquei o double thumb, ó. Então as notas penduradas que a gente fala no jargão aí musical, contratempos, né? Eu coloco elas no double thumb. Aí vocês vão perguntar, ah, essa viradinha que ele fez no final, tem um monte de nota, como é que faz isso? Existem duas formas de fazer essa viradinha com o double thumb. Na verdade, ela é uma combinação de double thumb com o hammer-on dessa mão aqui. Então eu vou mostrar pra vocês duas formas de fazer essa viradinha. Uma delas é tocando primeiramente essa nota aqui, a nota que você escolher aqui. Por exemplo, isso aqui, uma pentatônica de Mi menor. Para cada nota que você martelou com essa mão ali, com a mão esquerda, você vai tocar um thumb down e up com a mão direita. Então, e a segunda opção, que eu também uso bastante, é você tocar a corda solta, martelar e puxar. Então, dentro da levada, eu posso criar um comentário, digamos assim, né? Thank you.
aí vai. É importante, gente, a gente saber, a gente tá tocando base, condução, groove, sempre pensar naquele famoso conceito que o menos é mais, ou seja, menos nota. Agora, se é um momento solista, um momento que você vai mostrar a tua técnica, vai mostrar o teu solo, aí é bem legal usar esses recursos que eu tô mostrando aqui pra vocês. Mas se você tá numa condução de música, seja o mais simples possível. Porque o tocar bem não é tocar muita nota. Tocar bem é colocar as notas certas na hora certa. Por exemplo. Às vezes o silêncio é importante. Reparem que eu estou marcando, às vezes, o som da caixa da bateria aqui. Mas é uma coisa que você tem que tomar um certo cuidado. Porque, às vezes, você tocando com banda, o baterista não vai curtir que você faça isso. Até porque vai criar um efeito, às vezes, meio desagradável. Que você vai ficar competindo com a caixa real da música, que é da bateria. Então, é bom a gente sempre entender o contexto que a gente está tocando. Uma coisa é o baixo solo, baixo solista. Outra coisa é o baixo tocando com banda, né? Então é interessante a gente pensar nisso quando a gente for construir o nosso groove. Legal essa, né? Outra coisa que eu vou aproveitar esse vídeo e falar um pouquinho, que eu até falei no live que eu fiz no Facebook, que é importante também a gente, quando for pensar em estudar slap, a gente não estudar sempre em Mi, porque Mi é fácil, a gente tem a corda solta Mi, né? É muito fácil. É legal a gente se desafiar, digamos assim, a construir grooves de slap em outros acordes, né? Por exemplo, um acorde que eu gosto muito de desafiar meus alunos a fazer é o acorde de Sol sustenido menor. Que é um acorde que a gente só tem praticamente notas com sustenido. E aí como é que você vai construir um groove em cima de Sol sustenido menor, né? Então, olha lá, Sol sustenido menor. Tem Fá sustenido, Sol sustenido, Si, Dó sustenido, Ré sustenido, Fá sustenido, Sol sustenido. Vou construir a partir daí. Pentatônica de Sol sustenido menor para fazer esse groove. Continuando mais umas ideias. Espero que tenham curtido esse vídeo e em breve vai ter um curso de slap online aí pra vocês. Beleza? Bora estudar, galera. Grande abraço. Até a próxima. Thank you.
Thank you.